Daí eu comecei a participar de concurso. De concurso de beleza. É, tinha uma prima minha que ela trabalhava com a gente na confecção. É, e ela falou: ai, por que que você não vai? Eu era bem musculosa por causa do handebol, era atleta, só que eu era meio corcunda, né? Ixi, eu também. Andava toda torta. Daí eu falei: não, acho melhor não. Não, vai e tal, não sei o quê. Mas eu sempre fui muito simpática, né? Então Nunca disse não. ganhava pela simpatia. E eu fui no concurso, meu, nervosa. Josi, se você estiver assistindo, ela que ganhava todos os concursos. E eu observava muito. E eu comecei a observar o jeito que ela desfilava, o jeito que ela olhava para os jurados, o jeito que ela se comportava. Daí eu assim, peraí, nesse eu não ganhei, mas no próximo eu vou ganhar. Daí no próximo concurso, ela não estava, porque ela ganhou esse, né? É, no próximo eu me inscrevi e ganhei. E como é que era o nome do concurso, lembra? Olha, na época, Pantera dos Bairros, Ô, louco. que a RBS que promovia. Poxa. Pantera dos Bairros. Lembro. Nossa. Ela promovia provavelmente o Garota Verão O no Garota verão. Verão, isso, e o Pantera dos Bairros nas cidades ao redores aqui. Que massa. Era muito legal e era muito concorrido. As mulheres E tu participavam representava Água mesmo. Verde, então. É, eu representei Velha, Água Verde, Que vários bairros. massa. E tu sabe uma Porque eu curiosidade? participei de 35 concursos. Caramba! Nossa! Desse? Ao Só todo, desse? ontem, até ontem, a minha mãe. Concurseira, concurseira. Concurseira, concurseira total. Até ontem, a minha mãe perguntou assim: ô filha, tem uma caixa lá no sótão que estão todas as suas faixas. Uau! Posso jogar fora? Daí eu falei assim: não, Não fala calma isso. aí. Deixa eu bater umas fotinhos para colocar, né? Guardar isso tudo. Porque ao todo foram 35 concursos. É, três eu ganhei carros. Que daí foi onde eu comecei a Poxa, ajudar minha família. que legal. E um eu ganhei uma moto. Meu. Daí eu ganhei Garota RBS, ganhei Pantera dos Bairros. Os outros dois eu não lembro, não vou lembrar. Ah, Gata Gata Band em Band. Florianópolis. Tô errada, Emerson? O Emerson É, acompanhou será que mais é a Gata época que tinha Band. aquele programa Esquenta? Não, era Esquenta na Band? Era Eu um acho que era programa local isso, Esquenta, meu, eu isso. lembro. Era bem massa. É, e ganhei um no Rio Grande do Sul que nunca foi entregue. Ó, Mas golpe. também, daí como a minha vida começou a girar de um jeito muito rápido e hoje sentada aqui eu comecei a ver a Fazer uma quantidade, retrospectiva. a quantidade de coisas que eu já passei, que eu fui, nunca desisti, fui atrás, fiz acontecer, que eu assim, gente, peraí, Annalise, eu acho que tá na hora de você rever isso com mais força, né? Porque a gente às vezes desvalida o que a gente fez esperando a validação dos outros, né? E eu acho que é a gente que tem que validar.